A reunião ordinária começou às 6 horas com a mesa diretora formada para o próximo biênio. Em seguida, o prefeito Jonas Donizete foi chamado para compor a mesa, conforme o regimento interno e a lei orgânica do município. Foram executados os hinos nacional e de Campinas. Depois do discurso de Jonas Donizete, que durou pelo menos meia hora, a sessão foi suspensa por 5 minutos e em seguida foi retomado o pequeno expediente. Os vereadores utilizaram a tribuna para expor as propostas para os mandatos. No intervalo regimental, o presidente da Câmara comentou algumas prioridades deste ano. Nosso objetivo como presidente é dar sequência naquele trabalho que nós fizemos aí ao longo dos 2 anos, né, que antecederam, 2015 e 2016, investindo na transparência, levando a informação a toda a população. E no quesito dos projetos, né, são vários os projetos importantes, como você disse, plano diretor, lei de uso e ocupação de solo, a lei de diretrizes orçamentárias, são leis importantes, né, que nós precisamos debater aqui. Logicamente, o plano diretor enxergando a cidade para os próximos 10 anos, a lei de uso e ocupação de solo, uma lei bastante ultrapassada de 1988, que é a lei 6.031, que precisa ser revista, inclusive várias ações judiciais em cima dessa lei. E é importante também a lei de diretrizes orçamentárias para a gente discutir, né, os próximos anos, aí, o futuro da cidade de Campinas. Na pauta desta primeira reunião ordinária estavam 10 projetos para votação. 4 foram aprovados, 5 adiados na discussão e 1 foi retirado o pedido de urgência. Muitos vereadores aproveitaram a primeira reunião ordinária para utilizar o tempo de liderança, que concede 10 minutos para cada líder de partido para fazer pronunciamentos. Com esta primeira reunião, todas as segundas e quartas-feiras, a Câmara retoma as sessões a partir das 6 da tarde, com exceção dos feriados.